13 de julho é comemorado o Dia Mundial do Rock. E para o mês de julho fui convidado a montar uma exposição com o tema Rock and Roll. Algumas peças já tenho prontas, outras estou preparando e eu estou aqui para falar dessa aqui, que já começou pronto. Quando eu vi a imagem, a primeira vez quando eu vi a imagem, eu disse, isso eu quero pintar. Aí ontem me apareceu isso aqui, que trata-se de uma peça, uma parte de um caixote de transporte de mercadoria, de maquinário, sei lá, mas uma tampa de caixote, que sem tratamento nenhum, simplesmente aqui eu vou pintar o retrato de um amigo e ídolo muito querido dos roqueiros brasileiros, meu amigo Oswaldo Vecchione, da banda Made in Brasil. Vou reproduzir essa imagem e espero que fique legal. Eu, a princípio, já tenho tanto carinho por ela que penso que não quero vender. Eu espero que o Oswaldo receba com carinho essa homenagem e que as pessoas que vão visitar a exposição possam curtir esse trabalho que eu já estou adorando. Vamos ver como é que vai ficar então. Tela finalizada, foram 16 horas de trabalho, ficou muito legal, estou muito satisfeito. A princípio não era para ter o Celso na cena, acabou entrando devido à importância que esse cara tem nessa história, junto com o Oswaldo. Então seria como Mick sem Kate ou Lennon sem McCartney. De qualquer forma, foi um grande prazer poder ter feito dessa maneira e homenageando também aí o Celso, que está na luta aí desde o princípio. Pô, antes de eu nascer, esses caras já estavam fazendo. E olha que eu já tenho mais de 30, hein? Mas enfim, foi um prazer. Como disse no começo, não está à venda, é para exposição.
Depois da exposição vamos ver o que, que vai acontecer, mas a princípio foi muito legal ter feito esse trabalho. Se você assistiu até agora porque você gostou, clica aqui embaixo, dá um joinha e curta a minha página no Facebook. E é isso aí. Que bom que vocês gostaram e até a próxima. Fui!